Olá! O Brasil vai sediar o oitavo Fórum Mundial da Água. Pela primeira vez, um país do Hemisfério Sul recebe o maior evento global sobre o tema. E reunir para debater a respeito de um recurso natural tão fundamental para a nossa sobrevivência, ninguém tem dúvida que é importante. Enquanto em alguns países a água existe em abundância, em outros ela é muito escassa. E para conversar com a gente sobre esse assunto, nós convidamos o ministro do Meio Ambiente, Sarney Filho. Olá, ministro. Seja bem-vindo. Obrigado. Ministro, para começar, de toda a água que existe no mundo, 97,5% é salgada e apenas 2,5% é água doce. Dessa parcela, o Brasil detém 12%. Dá para afirmar que estamos em uma situação confortável? Bem, eu diria que, é, sob esse aspecto, é, sim, mas como essa água está concentrada muito mais na Amazônia, é, eu não diria que nós podemos estar confortáveis. E uma coisa importante é que as mudanças climáticas que afetam o mundo todo, elas aqui no Brasil, elas tiveram como consequência a crise hídrica. A crise da falta da água. É, nós tivemos há quatro anos atrás a crise hídrica do Sudeste, que foi pela primeira vez, não é? São Paulo teve até que racionar a água. Nós tivemos agora a maior seca da história do Nordeste e Brasília, aqui na capital da República, Cerrado, nós estamos tendo que fazer racionamento. É bem verdade que esse ano, é um ano de muita chuva. Por quê? É um ano de laninha. É um ano atípico. Mas a gente não deve se enganar com isso. As consequências do aquecimento global elas já estão presentes no Brasil na crise da água. Eu estou falando em vez de recursos hídricos, água, uhum. para ser de melhor compreensão para os nossos ouvintes que são leigos e não conhecem essa problemática. Então, é, tudo hoje em dia tem uma influência muito grande. Na produção da água. A gente sabe, por exemplo, que o mundo hoje, com quase 8 bilhões de habitantes, já retira da natureza aquilo que a natureza não pode mais repor. E talvez seja por causa dessa ação do homem que a gente esteja vivendo essa, esse desarranjo é, climático e é preciso que agora se tome providências, não só para evitar que essa situação piore, mas também para adaptar adaptar já a essa situação que existe quer dizer as secas vão ser prolongadas no Brasil as chuvas, como nós temos visto, elas vão ser mais intensas em menor período. então é preciso que a gente primeiro proteja os nossos rios, proteja os geradores de chuva. Para isso é importante é, dizer que a Amazônia ela desempenha, um papel fundamental para os recursos hídricos, para o regime de chuvas no Brasil. A Amazônia, ela mantém a umidade que vem do mar, ela amplia essa umidade, e aí quando vem os ventos que batem nos Andes, espalha essa umidade para todo o continente. Os telespectadores que estão nos vendo e nos ouvindo, eles devem se lembrar que a maioria dos telejornais hoje, quando dá a temperatura, quando dá o clima, eles mostram a chuva que vem, mostra claramente os rios voadores, chamados rios voadores que vêm da Amazônia. Para isso, desde já, a gente precisa da Amazônia prestando os serviços ambientais. E quando nós entramos no Ministério, o desmatamento na Amazônia ele estava desenfreado. Há três anos consecutivos ele vinha crescendo. Por quê? Porque na Amazônia... A gente controla o desmatamento com poder de polícia, comando e controle. Detecta o desmatamento ilegal, vai lá, para, prende a máquina, multa uhum. os, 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 os infratores. E quando nós chegamos, os recursos todos, eles estavam é, defasados para os órgãos de fiscalização. Então nós recuperamos esses recursos, foi uma vontade política, não é? o presidente Michel Temer deu todo o apoio ao Ministério do Meio Ambiente. Com essa recuperação, já, quando entramos no ano passado, já diminuímos esse desmatamento, diminuímos é, em 16%. E esse ano, pelos dados que nós temos, nós vamos diminuir em torno de 20% em relação à diminuição de 16%. Ou seja, aparentemente, quando se fala em reduzir o desmatamento na Amazônia... Ninguém faz a conexão com a água. Mas, na verdade, a Amazônia, além de ser um estoque de gases do efeito estufa, além de ter uma incomensurável possibilidade de remédios, de curas, através da biodiversidade, ela também ela funciona como uma bomba de água que distribui água para todo o resto do Brasil e do continente. Também, por outro lado, a gente sabe a importância hoje da proteção dos rios, da revitalização das nascentes. Então, nós temos também programas de revitalização, é, plantadores de rios, adote uma nascente, esses dados todos é, já estão disponíveis no site do Ministério, no site do Instituto de Floresta. não é? E eu tenho certeza que essas ações, elas, elas visam principalmente esclarecer uma coisa, a água ela não nasce no reservatório e do reservatório vai para a torneira A água nasce nas nascentes vai para os pequenos rios que depois deságua nos rios médios que depois deságua nos rios grandes até chegar no reservatório então a proteção dessas bacias que produzem e que transportam a água é fundamental em São Paulo por exemplo ficou constatado que a bacia que gera água para São Paulo era mais desprotegida, era que tinha menos árvores para é, proteger os rios, as matas ciliares dos rios e proteger as nascentes. Isso está mudando. Hoje também já se exige, pela primeira vez, se exige, se exige na outorga do uso da água já ações na bacia. Antigamente isso não existia. A Agência Nacional de Águas, por orientação do Ministério, agora ela está exigindo essas ações. Então eu diria para concluir essa primeira parte da pergunta, que os nossos problemas eles existem, eles são decorrentes principalmente das mudanças climáticas, mas a gente já sabe onde atuar, é preciso que a gente atue cada vez com mais ênfase, proteção das nascentes, proteção dos rios, os rios, a gente sabe, as civilizações todas começaram na beira dos rios ou na foz dos rios. Mas hoje os rios não suportam mais ações que não sejam de proteção. Então é preciso proteger os, plantar árvores. É preciso proteger as nascentes, cercar as nascentes, não deixar que ela se transforme em pasto, não deixar que ela se transforme em monocultura de soja, algodão, seja lá o que for, e tratar para que a gente possa recuperar. Já se sabe também que quando você recupera uma área que está desmatada, as nascentes voltam a brotar água. Então é importante. Esse projeto é importante essa atuação, mas isso não se faz só com a atuação do governo federal, nem do governo estadual é. e nem do governo municipal. É aí municipal. Que eu ia chegar. O senhor começou falando na questão do, do, do problema climático, é, também discorreu sobre a questão da crise hídrica, né, em vários estados, né, falou sobre o que está se fazendo, mas cada um tem o seu papel. É eu queria aí. perguntar para o senhor. Qual é o papel, então, da União, dos Estados e municípios, além do próprio cidadão? O senhor já discorreu é... algumas algumas ações, mas cada um tem o seu papel, não é isso? É, eu diria hoje que tanto o Estado, o município e a União têm uma ação conjunta. Hoje já há essa percepção de que é necessária essa proteção e a revitalização dos nossos rios. Eu poderia dizer, assim, que quase todas as bacias hidrográficas do Brasil. Elas estão de forma maior ou menor comprometidas, comprometidas pelo desmatamento, pelo mau uso da sua água. Então é preciso que a gente reveja isso. Essa, esse diagnóstico nós já temos. Então agora não é só ação de governo, mas também cada um de nós, as pessoas que moram é, perto dos rios, as pessoas que têm nascentes nas suas propriedades, tem que proteger, porque a agricultura se faz com água. A pecuária se faz com água. Se não tiver água, não tem agricultura, não tem pecuária. E para ter água hoje, é preciso que haja um equilíbrio entre o meio ambiente e a produção. E nós não temos tido problema, nós temos conversado muito é, com os produtores. E hoje já há um consenso da grande maioria de que é, meio ambiente e produção devem marchar juntos, e não antagonicamente. Pois é, e aí eu queria. Continuar fazendo uma pergunta, é possível então combinar, integrar investimentos, projetos de conscientização e essa responsabilidade compartilhada? É possível sim, isso já tem sido feito. Hoje nós temos inúmeros projetos agropecuários que respeitam a legislação, que vão além da legislação, hoje nós já temos também. É, proprietários que fazem de uma determinada área de sua propriedade RPPN, quer dizer, reservas particulares, onde tem a mesma proteção que as unidades de conservação. Então está é, crescendo essa participação das pessoas, está crescendo a participação dos empresários, está crescendo a preocupação. Então eu acho que é, nós estamos caminhando. É um caminho é, difícil, longo. Muitas das vezes, é, alguns é, produtores, eles não compreendem inteiramente a necessidade dessa proteção, acham que é um ônus, quando na realidade isso é um bônus. Agora, ministro, o Brasil, ele compartilha importantes bacias com outros países na América do Sul. Como o país pode exercer um papel assim de liderança é, para uma maior integração né, em, no cenário nacional? Olha, é, o Brasil tem experiências bem-sucedidas. Né? É, lá no Iguaçu, a gente tem é, uma produção de energia, uma geração de energia que é compartilhada com o Paraguai. E é, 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 talvez seja uma das, é, é, um dos empreendimentos que mais é, tem é, a atenção voltada para o problema hídrico. Porque, como se trata de uma hidroelétrica. Itaipu Nacional, ela precisa de água. Então eles inteligentemente estão cuidando da água que dá a quantidade suficiente para que possa haver cada vez mais geração de energia. Eu acho que o Brasil ele tem uma liderança nesse processo. Nós temos uma legislação muito boa. Agora os comitês de bacia começam a ser formados em quase todo o Brasil. Alguns já estão bastante consolidados. A nossa política nacional de recursos hídricos é avançada, então a gente tem que implementar a nossa legislação e, evidentemente, se a gente dá o bom exemplo do nosso lado, os outros países que é, vão seguir os países que têm fronteira com o Brasil. Ministro, a gente vai fazer uma pausa agora na nossa conversa e voltamos em seguida. Até já. Olá, já estamos de volta e a nossa conversa hoje é com o ministro do Meio Ambiente, Sarney Filho. Ministro, é, a lei das águas já tem mais de duas décadas no país. Eu queria que o senhor fizesse um balanço sobre essa lei. Olha, é, ela, ela tem sido implantada. Ela prevê, basicamente, como eu tinha falado, a novidade é, são os comitês de bacia como verdadeiros parlamentos. Das, do, da, das bacias hidrográficas, das águas, inclusive prevendo que eles possam é, fazer a cobrança pelo uso das águas para poder reinvestir esses recursos na melhoria da bacia hidrográfica. Então, eu diria que a nossa legislação no que diz respeito à água é muito boa, é, ela é bem formatada. O que nós precisamos é aquilo que também já disse anteriormente é implantar o máximo possível, com a maior rapidez possível. E para isso, eu entro no tema que é, você certamente vai me perguntar mais tarde, mas eu já vou antecipando que esse fórum da água aqui é muito importante, porque ele vai nos trazer, vai trazer para um país de dimensões continentais que sofre a crise hídrica, técnicos, é, cientistas, exemplos de todo mundo. Então também, lógico que esse... Fórum das Águas aqui no Brasil, ele vai ser bom para a gente. Ele vai nos ajudar a aperfeiçoar determinadas ações, talvez até fazer reparos na nossa legislação. Então, eu acho que nós temos muita coisa a ganhar com esse fórum. Né? Pois é, a gente vai falar sobre o fórum, mas antes de falar sobre esse fórum, eu queria falar no cidadão. Hum. O, o... Quais são os exemplos que o senhor pode citar em relação ao cidadão da conscientização dele em relação à preservação desse recurso natural? O que, que tem feito, é, O que, que tem sido feito no país para que o, o cidadão ribeirinho, né, ele entenda que a água é importante? Que uh, o cidadão que vive na, na, na área urbana também entenda que a água é importante? Porque nós estamos aí tendo uma consciência forçada, né, por causa da crise, né, mas a gente precisa, na realidade, é, que o cidadão participe de projetos para que a água seja para todo mundo. É, eu, você falou aquilo que é certo. Hoje, porque pelo fato de que nós temos é, essa crise hídrica e os nossos rios estão assoreados, a, os pescadores estão sentindo que os peixes já, já estão se extinguindo, é, os estoques já estão muito baixos. Então, por tudo isso, hoje já há uma consciência forçada realmente do perigo que tem não tratar bem os nossos rios. Então, o que eu sinto, e eu tenho viajado muito pelo Brasil e tido muitas reuniões com, em vários locais, eu sinto que já, já há um despertar da consciência sobre o problema hídrico. O que o cidadão pode fazer é muito simples: é proteger proteger as nascentes e plantar árvores para proteger as matas ciliares. Por quê? Quando você tira a árvore da beira do rio e vem a chuva, ela vai, a água vai direto para o rio. Com isso ela leva a terra e faz o assoreamento do rio. Por isso é que muitos desses rios, que antigamente a gente tomava banho, eles, eles eram profundos, hoje você anda com água no meio da canela. Então é, tratar, cuidar desses rios. Basicamente é educação ambiental, que o Ministério do Meio Ambiente, inclusive, voltou na nossa gestão a ter uma educação ambiental com foco no, no recurso hídrico, com foco na água, também é, ações pontuais, como é, distribuição de mudas em determinadas áreas, ou revitalização como essa que estamos fazendo agora, lançando no São Francisco. São Francisco agora, durante algum tempo... A revitalização do São Francisco, ela focou principalmente na qualidade da água. Importantíssimo. Tratar o esgoto, tratar o lixo, para que esses resíduos não, não poluam os rios. Isso é muito importante. Mas hoje, a crise hídrica é tão grande que você não deve só se fixar na qualidade da água, tem que se fixar também na quantidade da água. Então, amanhã, quer dizer, sexta-feira nós estamos lançando um programa de revitalização de recarga do rio São Francisco com a presença do presidente e esse, esse programa ele prevê já tem recurso é a conversão da multa, das multas do IBAMA elas vão ser aplicadas diretamente somente na recarga é basicamente proteção de nascentes e plantar árvores na beira dos rios dos riachos dos córregos todos eles que Vão desaguar no São Francisco. Ok, agora vamos ao fórum. A gente aí está às vésperas do Fórum Mundial da Água, que vai ser realizado aqui em Brasília no mês, nesse mês, mês de março. Eu queria que o senhor falasse qual é a importância desse evento. O senhor já começou falando lá atrás, mas queria que tá. o senhor falasse qual é a importância desse Importantíssimo. evento. Importantíssimo. Primeiro, ele é o primeiro evento feito aqui na América do Sul, é, dessa dimensão para tratar de água. Nós estamos esperando. Mais de 40 mil pessoas que vão circular é, nesse fórum. E, e pessoas que, e entidades que tratam do tema da água sob vários aspectos. Nós também vamos ter a academia, os cientistas, os técnicos. Nós também vamos ter governos de outros países com suas experiências. É, a última notícia que eu tive é que virão em torno de 100 ministros de outros países e mais e 10 chefes de Estado. Então vai ser um grande evento, um evento que vai mobilizar uma grande parte da população. E esse evento vai tratar de problemas, diagnóstico e de solução. Então eu acho que nós temos tudo a ganhar é, ouvindo, vendo, participando, mostrando também os nossos avanços, que nós temos importantes avanços, nossa legislação, os, os comitês de bacia aquilo que tem sido feito de revitalização já, mas também vendo e sabendo como é que os países têm tratado do problema da escassez de água, porque esse problema da escassez de água ele é quase que global, porque a mudança já houve, há uma mudança de clima e essa mudança ela tem se dado principalmente em países do trópico com a crise hídrica, como eu já falei, o Brasil a consequência maior das mudanças climáticas no Brasil é a crise da falta de água. Agora, vai ser possível o Brasil estabelecer compromissos com os países participantes? Sim, vai ser possível estabelecer compromissos. Vai ter uma carta que nós vamos lançar, uma carta comum. Vamos tentar fazer um consenso, uma carta de princípios. É lógico que a gente sabe que a água é um bem comum, não é? é um direito que todos têm a água. Então, isso é irretocável. Há muito falatório. Você sabe que tem um evento desse é também abre perspectivas e margem para politização. Mas eu quero dizer que é, o governo brasileiro e o Ministério do Meio Ambiente, que está coordenando, nós não vamos é, é, tratar como foco principal isso que estão falando. Não vai ter privatização de água. Isso é um absurdo. Nós somos contra. Então, o uso da água. Ele tem que ser compartilhado, a água é um bem comum, que todos têm o direito de tê-la. E é dentro dessa perspectiva que a gente vai se posicionar. E, como já disse, colhendo os bons exemplos, citando os bons exemplos que nós temos e dando muito valor à sociedade civil organizada global, que vai estar presente em grande escala nesse evento. É isso que eu ia perguntar ao senhor, em termos de, de aprender... E ensinar. O que, que o Brasil tem a aprender e a ensinar nesse, nesse evento? Bem, eu não sei especificamente o que nós temos a aprender, mas nós temos muito a aprender, porque outros exemplos bem sucedidos a gente pode é, replicar aqui. E o Brasil tem a ensinar também a maneira como ele tem a legislação nossa, é muito avançada, as áreas que. É, os comitês de bacia, o funcionamento dos comitês de bacia, a revitalização. De, alguns, de algumas áreas. Então, a gente tem bons exemplos que podem ser replicados também em outros países. Ministro, o nosso tempo está acabando e eu gostaria que o senhor deixasse uma mensagem final sobre o tema. Bem, eu quero dizer a vocês que estão me ouvindo aí, homens e mulheres do Brasil, que hoje a gente tem que ter a noção de que o meio ambiente ele é um bem, principalmente das futuras gerações. Então, nossos filhos, nossos netos, eles podem sofrer consequências graves sobre essas mudanças climáticas. Eu mesmo, hoje não consigo mais tomar banho em nenhum dos rios lá de São Luís, minha cidade natal, São Luís do Maranhão, em que eu tomava quando era garoto. Estão todos poluídos, todos viraram esgoto a céu aberto. A gente está vendo também é, os grandes rios dos estados. Que estão sendo comprometidos. Então, eu acho que cuidar do meio ambiente depende principalmente, começa pela gente. Então, eu acho que essa consciência é importante que a gente tenha. Muito obrigada pela sua entrevista, ministro. Obrigada a você. Bom, e lembrando que o oitavo Fórum Mundial da Água vai ser realizado aqui em Brasília de 18 a 23 de março. E a TV NBR vai acompanhar e trazer tudo em primeira mão para você. Obrigada pela companhia e continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.